2-1 para o Flamengo, vitória sofrida, suada essa vitória do Mengão. Nino Paraíba, preparado para bater pela ponta canhota, tomou posição pelo time do Vozão, que perde por 2-1. Segura aí, Neneca. Nino bateu em curva, faturou! Gol do Ceará! Piu, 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 piu! Aceitou o Hugo Neneca! Bola batida direto aqui da canhota, cheia de efeito pelo Nino Paraíba. No fundo do gol, Neneca está procurando a bola até agora. Liga o GPS aí, Neneca! Liga o GPS aí para achar a bola, Neneca! Uma falha do goleiro na bola cruzada. Hugo Neneca falhou, Nino Paraíba faturou. 46 do segundo tempo em Fortaleza, aqui na Arena Castelão. Nino Paraíba empata para o Ceará. E o Neneca está procurando a bola até agora. Cadê você? Cadê você, Hugo Neneca? Um glu glu glu, levou um piruzaço, falhou ali o Hugo Neneca. Agora, Ceará 2, Flamengo também 2. Que falha, hein, Sidão?